O mágico francês Eric Chartaud, conhecido como Mágico Contador, se apresentará em Tapes na noite desta terça-feira, 27 de fevereiro, durante as festividades da abertura do ano letivo do município. A apresentação, de forma totalmente gratuita, será realizada a partir das 20 horas na Praça Rui Barbosa. Conforme a Secretaria de Educação do município, serão esperadas centenas de pais e alunos no centro da cidade. O espetáculo faz parte do projeto educacional do município de transmitir o ensino usando recursos lúdicos que irão permitir maior interesse por parte dos alunos. Veja bem, se eu pego essas duas borrachinhas e coloco elas bem aqui, ó, uma dentro da outra, dá pra ver? Aqui não sai, não sai, não tem como sair, não tem como, mas olha bem. Acabam saindo.